mas não custa lembrar, é proibido fumar a bordo. Durante o voo, mantenha o cinto de segurança confortavelmente afivelado, mesmo se o aviso luminoso estiver apagado. O nosso voo até Brasília terá uma duração Recife terá uma duração aproximadamente de 2 horas e 30 minutos. Em instantes, daremos início ao nosso serviço de bordo. Serviremos amendoins, goiabinha e balas de gelatina, acompanhados de Coca-Cola nas versões tradicionais zero, guaraná, suco de laranja, suco de uva sem adição de açúcar e água mineral sem gás. Após o serviço de bordo, nós serviremos café. Sabia que você pode ter 10% de desconto em suas viagens? Com o cartão Azul Itaú, além de descontos, você tem benefícios exclusivos. A Anvisa orienta, fique atento aos sinais e sintomas do sarampo. Se você tiver manchas vermelhas no corpo e febre, acompanhados de tosse e ou coriza e ou conjuntivite, não viaje e procure um serviço de saúde. Para proteger a sua saúde e a de outras pessoas, mantenha a vacinação contra o sarampo e outras doenças atualizadas. Vacinas salvam vidas. A Azul participa do programa Conheça o Brasil Voando em parceria com o governo federal. Planeje a sua viagem e compre a sua passagem aérea antecipadamente, com os preços